Olá, Elaine e equipe de luz. Estou aqui para dar meu depoimento de transformação. Meu nome é Giuseppe Mocelin, tenho 39 anos e fui criado em uma família tradicionalmente católica. Após a separação dos meus pais, eu com 9 anos de idade, fiquei sob a guarda de meu pai. Começamos a frequentar a igreja evangélica e com o tempo comecei a acumular diversas crenças limitantes, tanto familiar como da religião. Mas apesar de tudo, sempre fui curioso nas questões espirituais. Sempre tive interesse pelo poder da mente e do subconsciente. Li diversos livros, como O Poder da Mente Subconsciente, Pense e Enriqueça, dentre outros. Sempre gostei de assuntos para enriquecer e assuntos de hertestesia. Mas como vivia com pessoas que não compartilhavam dos mesmos interesses, eu acabava desanimando por falta de incentivo. No ano de 1999, conheci minha esposa. Casamos no ano de 2001 e levamos para nosso casamento todos esses costumes e crenças limitantes. Vivíamos vibrando na escassez, na vitimização, no julgamento, reparando e falando da vida dos outros. Sempre eram os outros. Na religião, eu me sentia perdido e desorientado. Não entrava na minha cabeça o fato de Deus permitir certas doenças, catástrofes, atrocidades e ouvir falar que Deus castiga. Porém, como filho obediente e criado debaixo de crenças limitantes, permanecia inerte, obedecendo sem questionar. Até que em 2018, tudo começou a fazer sentido, quando recebemos um vídeo sobre a oração quântica escrita pelo profeta Isaías, encontrado em uma caverna no Mar Morto, onde percebi que a Bíblia que tradicionalmente conheço não é verdade absoluta do universo, e foi manipulada pela intenção de poder do homem. Foi aí que algo místico despertou novamente dentro de mim, e fui atrás de mais informações. Nisso, minha esposa encontrou os vídeos da Elaine, que foi assistindo, que levou a outro vídeo e outro vídeo. Até que ela começou a se inteirar do assunto bem mais do que eu. Depois conhecemos o professor Hélio Couto através da Elaine, e foi essa gota d'água que faltava para nossa medida transbordar e darmos uma guinada em nossa vida. Houve uma transformação em meu modo de agir e pensar. Nunca mais foi o mesmo e a sede por mais e mais conhecimento só aumentava. Assisti todo o material grátis disponível, inclusive o Holocine. Adquiri muitos livros sobre o assunto e cancelei TV, Netflix, Prime Videos e demais coisas supérfluas que não me agregavam em nada, e resolvi dedicar este maravilhoso aprendizado. Através da Elaine, podemos conhecer outros treinadores que só vieram a somar e confirmar tudo o que a Elaine ensinava e ensina. Em outubro, consegui entrar para o Holo 7 e com certeza é o treinamento mais completo e avançado que existe hoje. Minha esposa já havia entrado em agosto. Confesso que ainda não concluí, mas o pouco que fiz já deu para ter uma noção do poder transformador que esse curso tem. Meu desejo é ter mais acesso à fonte criadora e me conectar cada dia mais, ser uma pessoa espiritualizada e de mente aberta. Parece que agora, aquela religião que me mantinha dentro de uma bolha, estourou e não faz mais sentido para mim. Entendo que existe muito mais para experienciar e aprender. Agora percebo que eu mereço todo o amor, toda a paz, toda a iluminação, prosperidade e muito mais que a fonte criadora pode me proporcionar. Eu sou merecedor e, como a Elaine ensinou, eu sou filho de Deus e somente coisas extraordinárias acontecem comigo. E essa é minha nova realidade. Eu sou livre para ser quem sou, sem medo, sem culpa e sem máscara. Gratidão por tudo que fizeram e fazem. Gratidão a Elaine e toda a sua equipe. Gratidão. Você gostou desse vídeo? Essa foi uma leitura de um dos mais de 2 mil depoimentos registrados que recebemos dos nossos alunos por todo o mundo. Você já enviou o seu?